dia que passa, se torna mais comum o uso de filmadoras fixadas no capacete. É um excelente recurso para registrar viagens, passeios e situações vivenciadas no trânsito. Mas e aí, será que existe algum risco, alguma limitação? Seria proibitivo a utilização da filmadora em alguma parte do capacete? Para poder responder, vamos primeiro consultar os conceitos da Arai, que fabrica um dos melhores e mais seguros capacetes do mundo. Segundo esse conceito, quanto mais oval, mais redondo, quanto menos saliências tiver a superfície do capacete, isso dá mais segurança para o motociclista, porque no caso de uma queda escorregando, qualquer coisa que pontuda no capacete onde ele bata e possa gerar uma alavanca, isso pode prejudicar a coluna cervical. Então, no caso de qualquer queda, mesmo que seja simplesmente cair o capacete no chão, Toda essa superfície é arrancada fora, de forma que o casco continue totalmente liso. Este é um capacete Suomi, que usa os conceitos parecidos com o Arai. Então, por exemplo, aqui nessa parte superior, que existiam as alhetas de ventilação, elas foram retiradas e a única coisa que se tem é a furação. Mas o casco ele é completamente liso. Tomando como verdadeiro o conceito da Arai, o fato de usarmos uma filmadora no capacete, com certeza estaria influenciando na segurança do motociclista. Por outro lado, o uso de filmadores em capacetes se tornou algo extremamente comum, e eu não tenho encontrado nos fóruns, principalmente nos internacionais, nada referente a acidente onde o motociclista tenha tido problema por causa da filmadora. Outra coisa a se analisar é a própria filmadora. Se no caso de um acidente ela tiver o mesmo comportamento do que os outros componentes fixos no, no casco, onde numa batida eles caem fora, isso não seria um problema. Se você já se perguntou por que esses suportes se quebram tão fácil, esse é o motivo. Você não pode ter nada na cabeça que possa induzir o capacete a algum tipo de giro que seria transportado para a coluna cervical. Porém, isso não acontece com todo o sistema da filmadora. O suporte se quebra, mas a base continua inteira e fixa. No caso da GoPro, a base de fixação utiliza adesivo da 3M VHB. E segundo a própria 3M, esse é um adesivo extremamente potente e no caso do capacete, qualquer batida nessas superfícies, ele pode travar e gerar uma torção na cabeça. O médico alemão o Dr. Dietmar Ott fez um estudo da distribuição de impactos ao longo do capacete. Logo, o pior lugar para se utilizar uma filmadora é justamente na queixeira, onde ocorre mais de um terço dos impactos e qualquer travamento poderia gerar a torção do pescoço e da cervical. Nestes dois segmentos, a probabilidade de receber um impacto aqui é em torno de 6% em cada um deles. Já se eu descer para esse terceiro segmento, a probabilidade cai para 2%. Logo, se você tem a intenção de utilizar a filmadora na lateral do capacete, esta parte de baixo é onde seria mais seguro. E de acordo com esse estudo, a área onde existe a menor probabilidade de bater o capacete é justamente no seu topo, que corresponde a 0,4%. Este seria o melhor local para se fixar a filmadora. Então, com vistas à sua segurança, dê preferência a utilizar a filmadora fixada no topo do capacete. Mas evite usá-las no capacete em alta velocidade. Se você tem o hábito de treinar em autódromo, de preferência aprender a sua filmadora na motocicleta.